Dança, gatinho, dança. Alô, Miguel Batista Guarda, alô, Daniel Melo. Alô, Danilo, tamo junto, hein? Dança, gatinho, dança. Quando eu tô com saudade, já me arrependi. Eu te dei a batata, falei só pra mim. Tava no grau, até sarei na hora. E ela tá gravando e desgravando. Já faz tempo, ó, chegou um áudio. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal do Ismael, ative o sininho para receber todas as notificações, compartilhe e deixe também seu comentário. Ajuda muito a fortalecer no canal do Ismael. Valeu e até o próximo conteúdo.